Bora. Bora, galera. Bora. Quem vai puxar? Puxa. Prepare-se para virar a esquerda. Vire à esquerda. Tá pesado, hein? Só tem embreagem muito. Só tem embreagem muito rápido, morreu. Prepare-se para virar à direita. Tá pesado, hein? Vire à direita. Aguentando, não. Não? Oxi. Tá pesado. O Marcos tá com o quê? Mestre. Nossa. Mestre. Ixi, dá uma segurada aí, Marcos, que tá... Que tá parado aqui, não sei por quê. Siga em frente. Ah, o cara vai virar à esquerda. Siga em frente. Ficando vermelho no stop aqui. É, então, achei que era alguma coisa diferente. É. Pode ver que tá ali. Prepare-se para virar à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Ixi, não vai dar tempo pra ultrapassar, não. Vai Tem não. Uma curva aí. Vire à esquerda. Meia. Vire à direita e depois continue em frente. Vire à direita. Ai, bati. Vire em frente. Tá com a Goodyear aí, Carlos? Hã? Tá com a pintura da Goodyear? Tô.
Mas é mitão mesmo. Vocês dois estão, né? Só eu tô de olho. Mas só que o meu é Volvo, né? Fazer o par aí com o Marcos. Só que ele tá com... Western, é Western, né? É. Western. O novo, né? É, só... Não, só 57 fibras. Ah. Não, é o XE. Esse é o digital aqui, ó. Painel. Aqui tem as bandeirinhas porque é meio excesso de excesso lateral. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Lá no Euro entra muita gente nova agora. A gente, né, Marcos? Você tá lá? É? Nossa, só entra Nub lá. Hein? Ixi, aí fica perguntando. Ah, é. Aí a gente pegou até uma carga lá sem DLC, aí tinha um molequinho lá. Aí eu vou dar 200 por hora. Eu falei, não, aqui a gente anda de boa. Aí fez um molequinho andar 100 km, né, Marcos? Acho que tava coçando o pé dele pra afundar o acelerador, continue, né? Continue à direita e depois pegue a esquerda à direita. Ih, direita, cara. Muita molecada. Pegue a saída à direita. É. Cuidado que essa curva aqui é meio chata, hein? É. É chato. Amanhã vai entregar a casa? Eu nem fui lá pegar. Não? Não. Ixi, nem vai? Sim. Podemos. É que se eu for eu tenho que ir cedo, porque depois da tarde eu tenho que limpar aqui, senão não dá tempo de jogar. Não é. Preciso ver. Você vê, depois fala. Porque amanhã minha mãe tá querendo ir no Fotótica lá do shopping. Fotótica? É, acho que é Fotótica. Mantenha-se. É Fotótica, o que é? Lá no Shopping Santa Cruz, parece que tem um que ela faz óculos. Ah. Que é lente. Ah. Continue à direita e depois vire à direita. Eu tava precisando encontrar minha amiga. Você acredita que eu comprei um presente, só que é grande? Vire à direita. E aí é mancada. Eu vou dar pra ela carregar de lá do... Ai, caramba. Ela vai de ônibus, né? É, então. Putz, aí eu achei mó mancada. Não vou ter coragem de dar pra ela e falar, ó, se vira. Ah, mas aí o namorado podia vir buscar, né? Então, mas é que o marido dela trabalha, né? Ah. Não dá, ele já tá trabalhando fora agora. Ah. Aí não dá, tipo, aí teria que encontrar de fim de semana e o marido dela ir de carro, né? Ah. Aí eu até tinha pensado em marcar alguma coisa com ela, mas não falei nada. É que esse fim de semana você vai ter bastante coisa, né? Ah, mas domingo pode ser, ué. É, mas aí você também... Mas eu preciso ir? Ah, sim, né? Eu vou sozinha lá pra Zona Leste. Ah, você ia marcar lá? Ah, ia marcar algum lugar, né? Assim... Na metade do caminho, pelo menos? É, pelo menos, né? Mas... Então marca no Dog Vida. Ah, é mesmo, né? Não, ela é sacanagem, mano. Ah, mas a gente tinha pensado em marcar alguma coisa, mas aí ela tá meio sem grana. Aí eu falei, então vamos a algum lugar mais barato. Aí tipo, é, domingo. Tem que pagar IPVA. Mantenha-se à esquerda. É, então tá pesado. E ela viajou também. Ah, eu vou ver se eu falo com ela, se ela tá afim de comer um dog.
Mas não, eu teria que ser lá, domingo. Marca lá no aquele hambúrguer que a gente foi, também é legal, o Cadillac. Mas ali é Moca, né? Pra ela é longe, né? É, eu acho que é. É. Vou falar com ela amanhã. Ou se ela sugere algum lugar, até onde? Até Tatuapé? Ela vai querer marcar no Aricanduva, hein? Tá louco. Não, ela não vai querer marcar. Acho. Não, mas aí tinha que ser domingo o quê? No almoço ou no café da tarde? É, à tarde chega, né? Café da tarde. Mas vai comer um dog? Não, vai numa lanchonete. Não, mas ela não quer gastar, né? É, então. Ixi. Vou falar com ela amanhã. Ai, mó manca. Quando eu comprei, eu achei que era, tipo, um tamanho mais ou menos. Aí quando eu falei, ixi, eu vou dar pra ela, ela vai levar aqui no metrôzão, ela vai me xingar. Coitada. Pior que é um negocinho que eu gostei, não sei se ela vai gostar, mas. Ela vai falar um presente de grego. Um negócio pesadão que você me deu pra carregar. É, não, pior que não é pesado, mas é volumoso, sabe? Estranho, né? É, acho que foi geral. Ah, que não desliga o controle, não tá lascado. Deixa. Tá piscando, viu? Ixi, mano. Tanto faz. Contemplados, mas que deu pra chegar. Esperto, então. Esperto, está aí atrás. Você viu passando. Você viu passando reto na curva. Você viu passando reto, já sabe, já acabou a bateria. Nossa, tá bom trânsito. O carro entrou na sua frente, Marcos. Ah, não. Pelo acostamento aqui. Nossa, tem muito carro. Tem mesmo. Nossa, acumulou tudo aqui. Então. Fila aí, Marcos. Mantenha-se à esquerda. Você não veio pelo acostamento? Não. Tá mó trânsito aí. Tá bem trânsito. Você viu o técnico de São Paulo, Marcos? Ah. Saiu pra ir pra seleção, né? Não, então, mas você viu que já tem outro já, né? É? É. Não sei quem que é. É um cara, Thiago. Thiago Carpini. Ele era do Juventude. Ah. Novo, cara, 39 anos, cara. Nossa. Ixi, só vai fazer merda. Então, não sei, o cara parece que é. É bom? Ele ganhou do São Paulo uma vez. Ó o trem. Ó o trem. É, nem tinha visto. É. Ó o trem, Marcura aí. Tem. Ah, trem. Você tá 50 km pra trás, ô. Tô indo, vou parar. Vou pegar em balsa aqui, bravo. É. Tá pelando aí, Marcos?
Vai dar ruim ali, vai dar ruim. Vai dar ruim. Vai dar ruim. O que que o Marcos tava... Ixi, Maria. Fecha, olha a bagunça que o garoto fez aqui. Você tá pior que esse garoto de Lages aqui só pronta, viu? Tá pior que você? Deixa um papo aqui pra você. Tá pior que aqueles moleques da tarde. Moleque de Lages. Ah, é onde vocês estavam jogando à tarde, né? É. Nossa, a bagunça que o Max deixou aqui. Putz, carro tudo virado. Bora, Lagiano. Bora. Falta só 18, Caim. Não, tô chegando. Ih, caiu a pista. Começou a chover. Oxi. Acabou a pista e vocês estão lado a lado aí, lascou. Não, mas tinha três pistas. Siga em frente. Na vida real parece que também tá chovendo, né? Tá um cheiro de chuva. Siga em frente. Será? Nem sei. Siga em frente. Fica em frente. Ai, você atravessou minha frente, mas tirei um fino aqui. Continue à direita e depois vire à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Vire à direita. Pegue a saída à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita e depois vire à esquerda. Nossa! Só vire à direita, vire à direita. Vire à esquerda. Vire à direita e depois vire à esquerda. Aqui termina o percurso. Vire à esquerda. Aí dentro? É. Fizemos uma boa viagem. Mais uma? Mais uma acho que não dá não. Nem curta? Pega uma curta, não, aí. Não, dormi já. Oxi. Bagunçado. Bagunçado, empoeirado. Ai, ai.
gasto amanhã, então. Um janeiro boi branco. Tô branco. Eu ia falar outubro rosa. Janeiro branco. É isso, tá, galera. Valeu aí pra vocês. Amanhã. Valeu.